Olá pessoal, vamos falar um pouquinho aqui de alguns exercícios, dando uma dica dos exercícios para diminuir o bruxismo. São exercícios muito simples, são só 4, um é de relaxamento. Esses exercícios visam proporcionar uma melhor posição da musculatura e da articulação, considerando que hoje o bruxismo ele atinge 80% das pessoas. Esse exercício é bom fazer uma série de 1 a 3 antes de dormir. É claro que é imprescindível o dentista, você fazer uma visita para ver a posição dos dentes, conforme for tem que usar um aparelho de proteção e reposicionamento mandibular, ou uma placa mesmo mais simples de bruxismo. Mas esses exercícios sempre são bem recomendados. O primeiro, que é muito simples, é de segurar a mandíbula fazendo força contrária, com a boca semiaberta. Que a boca tem 2 estágios, uma é rotação e a outra é translação. Então você vai segurar em rotação, para não forçar muito a articulação, porque ela sai da articulação dela quando ela está na translação. Então vai ser assim. Segura uns 15 segundos, depois é ao contrário. Você vai segurar para não fechar. Segura uns 15 segundos, depois você massageia o masseter, que é o músculo mais forte, um dos músculos mais fortes do nosso corpo, e depois o temporal. Depois, se você abrir na boca, você vai ver que forma um buraco aqui, uma fossa. Forma uma fossa aqui, ó. Aí você vai tentando abrir o movimento completo. Rotação e translação. Fecha. Bem suave, tentando reposicionar a articulação se a boca abrir muito torta, tipo assim, ó. Aí você vai ver que a articulação, ela movimenta diferente. Aí você fica aqui uns 30 segundos, mais ou menos, fazendo exercício, tá? E depois você vem novamente e faz o relaxamento. É simples assim. E é sempre bom ir ao dentista para ver se a mandíbula está balanceada, alinhada e calibrada. Igual o carro mesmo. Um abraço.